Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é de matemática e nós vamos ver um conteúdo que é bem legal, tá? Que vocês provavelmente vão conseguir entender porque vocês já utilizam essas nomenclaturas no dia a dia de vocês. A mamãe, o papai também, tá? Então, o conteúdo do dia é classificar eventos, tá bom? Mas, tia Cris, o que é um evento? Vocês lembram dos convites da Chapeuzinho Vermelho da aula passada de português? Então, aqui é um pouquinho diferente, porque não é um evento preparado, planejado, uma celebração, uma festa. Não é, tá? Evento nada mais é do que um acontecimento. E ele pode ser aleatório ou não. Os eventos não aleatórios, eles são os eventos que você consegue prever o resultado, tá? Por que que ele não é aleatório? Porque ele é planejado, porque ele é mensurável, ele é possível de ser quantificado. Alguém realizou pela primeira vez e viu o tempo e aí consegue deixar isso claro. Por exemplo, se você vai de ônibus de uma cidade até a outra, você consegue prever o tempo de chegada. Ou seja, isso não é um evento aleatório, tá? Mas, por exemplo, se for a primeira vez que uma criatura vai daqui pro bairro São José correndo, ela vai fazer num tempo, né? Mas se for outra pessoa que não tem o mesmo ritmo, ela vai fazer em outro tempo. Então não é possível a gente prever a quantidade de minutos ou de horas que duas pessoas vão realizar o mesmo trajeto, tá? Mas um ônibus, porque ele tem uma quilometragem que é média na estrada, é possível a gente mensurar, a gente calcular essa possibilidade de tempo. Pode ser mais e pode ser menos, tá bom? Agora, pense no lançamento de um dado. Eu vou lançar um dado, vou jogar o dado. Você consegue prever qual a face que vai ficar para cima antes de acontecer, não é? Não, né? Por quê? Porque pode cair no número 1, pode cair no número 2, no número 3, no número 4, no número 5 ou no número 6, tá? Então, mas sabe qual é o interesse dos eventos aleatórios? Por exemplo, essas coisas que a gente não consegue mensurar, é que apesar de nós não conseguirmos prever os resultados, nós conseguimos dizer a chance de acontecer. Por exemplo, se a gente joga o dado, será que pode cair no número 7? Impossível, né? Por quê? Porque no dado só tem até o número 6. Isso quer dizer o quê? Que a gente pode prever. Eu posso dizer que vai cair no número 5 e pode ser que sim e pode ser que não. Então, eu tenho uma possibilidade de que isso aconteça, certo? E aí, quando a gente está falando de possibilidade, a gente pode estar utilizando esses termos. O que é provável? O que é provável? Provável é aquilo que pode acontecer, tá? Pode acontecer. O que é improvável é aquilo que pode acontecer e pode não acontecer, né? É algo que provavelmente não aconteça, que possivelmente não aconteça. E o que é impossível é o que é certo que não vai acontecer. Não corre o risco de acontecer. Por exemplo, na história do dado, é provável que aconteça de cair no número 5, no número 6, no 4, no 3, mas é impossível que caia no número 7. Então, eu não posso dizer que vai cair no número 7, porque no dado não tem o número 7, não é isso? Então, para que a gente possa entender melhor, tia Cris trouxe aqui um desafio. Vocês gostam de desafio? Vamos ver que desafio é esse. A gente vai ter que adivinhar, acertar, mensurar algumas informações. Vamos lá? Esse site, gente, ele é muito legal. Vocês podem acessar, pedir a mamãe para acessar. E vocês podem até dizer para o professor de vocês utilizarem nas aulas de matemática, o Khan Academy, tá? Ele é utilizado no mundo todo na área da educação. E aqui a tia Cris trouxe, olha só, algumas perguntinhas que a gente vai precisar pensar
para responder. Mas não precisa, embora seja de matemática, não precisa que a gente utilize os números, que a gente faça cálculos ainda. Lá no futuro, vocês vão poder criar probabilidades através de expressões numéricas, tá bom? Mas agora é só mesmo no campo das ideias, certo? Por exemplo, olha só. Qual a chance de algum aluno da sua sala faltar na escola esta semana? Pensem aí. Será que acontecerá com certeza? Talvez aconteça ou é impossível de acontecer? Qual é a resposta certa? A gente tem como ter certeza de que isso vai acontecer durante a semana? Não, né? Talvez aconteça. Sim, por quê? Porque pode ser que alguém fique doente, pode ser que que fure o pneu do carro, pode ser. Então, tem várias possibilidades de que isso talvez aconteça. E é impossível acontecer? Não, porque se tratando de seres humanos, de vez em quando acontecem situações inusitadas, inesperadas. Não é isso? Então, a resposta, olha só, talvez aconteça. Muito bem. Vamos para a próxima pergunta. Olha só. Qual a chance de uma pessoa sentir fome ao longo de uma semana? Vocês acham que uma pessoa pode passar uma semana sem se alimentar? Talvez aconteça. Acontecerá com certeza. Ela ficará com fome. Ela sentirá fome. Ou é impossível de acontecer? Vocês já ficaram uma semana sem comer? Será que é possível um ser humano ficar uma semana sem comer? Acontecerá com certeza, não é? Qual a chance de uma pessoa sentir fome ao longo de uma semana? É toda. Então, vamos lá. Viu como tia Cris colheu a informação de vocês aí? Deu certo? Qual a chance de uma pessoa ficar um ano sem comer? Será que é possível uma pessoa ficar um ano, gente? 12 meses sem comer? Impossível acontecer? Talvez aconteça ou acontecerá com certeza? É impossível acontecer, não é? Olha só, vamos conferir. É impossível a gente, um dia que a gente fica sem comer porque vai fazer um exame ou coisa do tipo, ou porque tá dodó e não consegue se alimentar, o que que acontece com a gente? A gente já fica fraquinho, não é? Então, essa pergunta aí foi muito fácil. Vamos para a próxima. Qual a chance de uma pessoa comer sua comida preferida hoje? Qual é a chance de você comer a sua comida preferida hoje? Acontecerá com certeza? É impossível acontecer ou talvez aconteça? O que que vocês acham? Talvez aconteça, não é? Porque nós não temos como ter certeza se a mamãe vai fazer a nossa comida preferida na quinta-feira, não é verdade? Então, olha só, talvez aconteça. Isso! Vocês percebem como não precisa de número, basta que a gente pense, que a gente coloque a caixola para funcionar, para ver se realmente a gente acertou. E olha só! Continue aprendendo, continue crescendo, tá bom? Parabéns para quem acertou. Então, minha gente, vocês percebem como a gente consegue identificar a resposta pelo conhecimento que a gente tem do dia a dia, das ações, dos acontecimentos, dos eventos que já aconteceram anteriormente, não é? Olha só, é provável ou improvável que hoje chova? Vocês acham que é provável ou improvável? Tem como a gente saber, mesmo sem ter respostas ainda da meteorologia? Tem, não tem? Olha só. Se tiver um sol forte, se tiver um sol muito forte e um tempo muito bonito, é improvável que chova. Agora, se tiver um tempo mais fechado, carregado de nuvens, é provável que chova. Então, esse é um tipo de evento aleatório. Isso que significa ser provável ou improvável, tá? Então, a previsão do tempo, ela nos dá a possibilidade
de acontecer de chover ou não um dia, né? Mas a gente consegue prever isso, mesmo sem o meteorologista nos dizer, observando o dia, não é? Observando o céu. Se tem muito sol, se não existem nuvens, é improvável que chova. Mas se a gente tem o dia está nublado, com nuvens carregadas, provavelmente, é provável que chova, certo? Olhem só essa tarefinha que tem lá no livro de vocês. Juliana comprou 3 carrinhos para dar de presente de Natal aos sobrinhos, tá? Vamos ver as cores dos carros que a Juliana comprou. Vou embrulhar todos os carrinhos com papéis iguais e cada um vai ganhar um carrinho sem saber qual é a cor, tá? Quais são as cores dos carrinhos? Vermelho, verde e azul. Mas como ela vai embrulhar da mesma cor, é possível que eles ganhem ou que eles não ganhem a cor que eles queriam, não é? Então, olha só. Qual dos carrinhos abaixo não pode ter sido o que o Rodrigo ganhou? O Rodrigo é sobrinho da Juliana. Vocês lembram quais eram as cores dos carrinhos que a Juliana comprou para dar de presente? Então, qual desses 3 carros, o vermelho, o verde ou o amarelo, não pode ter sido que o Rodrigo ganhou? É improvável que o Rodrigo ganhe? Qual é? O amarelo, não é? Se ela não comprou nenhum carro amarelo, como é que o Rodrigo vai ganhar amarelo? Então, é impossível, né, o Rodrigo ganhar um carrinho amarelo agora no Natal da Juliana, certo? Olhem só, você acha que o carrinho que Beatriz ganhou pode ser azul? Vocês acham que a Beatriz, a outra sobrinha da Juliana, pode ganhar um carrinho azul? Sim, né? Ela pode ganhar. Pode ser que sim e pode ser que não. Porque a Juliana comprou um dos carrinhos é azul, então um dos sobrinhos vai ganhar um carrinho azul, certo? Outra pergunta, olha só. Você acha que o carrinho que Fernanda ganhou com certeza é vermelho? Você tem certeza que o carrinho que a Fernanda ganhou é vermelho? Dá para ter certeza? Não, né? Por que que não dá para ter certeza? Porque ela pode ganhar o vermelho, mas ela também pode ganhar o azul e ela também pode ganhar o verde. Não é isso? Existem 3 possibilidades. Um dos sobrinhos de Juliana vai ganhar um carrinho preto? Me digam aí, será que isso vai acontecer? Um dos sobrinhos da Juliana vai ganhar um carro preto? Aí as possibilidades, olha só. Vai acontecer com certeza? Pode acontecer ou é impossível de acontecer? Impossível de acontecer, muito bem. Se a Juliana não comprou carro preto, como é que os sobrinhos vão ganhar dela um carro preto, não é? Outro desafio para vocês. Um dos sobrinhos de Juliana vai ganhar um carrinho azul? Vai acontecer com certeza? Pode acontecer ou é impossível de acontecer? Não diz aí o nome do sobrinho. É um dos sobrinhos. Então, vai acontecer com certeza. Por quê? Porque a Juliana comprou um carrinho azul. Então, um dos sobrinhos dela, com certeza, vai receber esse carrinho azul. Certo? Agora nós vamos para a nossa atividade, outra atividade da Khan, do site, né, da plataforma Khan Academy, tá bom? Para que a gente possa, ó, treinar ainda mais a classificação desses eventos, tá bom? Vamos lá? Então, pessoal, nós vamos para a plataforma Khan Academy e a gente vai classificar eventos em prováveis ou improváveis, tá bom? Prestem atenção no que eu vou ler agora, ó. Prestando bastante atenção, porque uma bobeirinha de nada a gente pode trocar as ideias, tá? E aí a gente vai dar uma resposta que não tá correta, certo? Classifique os eventos, olha só. A gente vai ter que marcar aqui uma bolinha. Acontecerá com certeza, talvez aconteça ou é impossível acontecer. Por exemplo, ficar um ano sem comer. Ficar um ano sem comer, a gente já até respondeu isso antes. É impossível acontecer, certo?
cair quando está aprendendo a andar de bicicleta? Acontecerá com certeza? Talvez aconteça? Ou é impossível acontecer? Talvez aconteça, não é? Uma planta sobreviver sem receber água. Vocês acham que as plantinhas podem viver sem água? Não, né? Então, uma planta sobreviver sem receber água, isso é impossível acontecer. Vamos verificar? Muito bem, acertamos. Vamos para a próxima perguntinha. Olha só. Miguel e sua amiga inventaram um jogo de adivinhação com cartas. As 12 cartas abaixo estão embaralhadas e viradas de cabeça para baixo, tá? Então, com os números, com as cores para baixo. Então, ao retirar uma carta ao acaso, é mais provável que saia uma carta de naipe preto ou uma carta de naipe vermelho. Você acha que vai sair com a cor vermelha ou com a cor preta? É mais provável que saia. Olhem a quantidade. Tem 8 cartas vermelhas e 4 cartas pretas. Então, é mais provável que o Miguel e sua amiga tirem que carta? De que cor? O naipe vermelho, não é? Então, vamos verificar. Ó. Acertamos. Próxima pergunta. Os alunos de uma turma serão divididos em 3 grupos diferentes. A quantidade de vagas disponíveis em cada grupo está indicada nas tabelas. Olhem só. Azul são 9 vagas, verde são 5 vagas e amarelo são 7 vagas. Júlia é a primeira a sortear o grupo. Qual opção é mais improvável? Improvável é o que não pode, provavelmente não aconteça, que ela tire. Como é que a gente vai saber responder? Olhando para a numeração, é aquela que tem menor quantidade. Então, é improvável que ela tire, tá bom? Então, Júlia é a primeira a sortear o grupo. Qual opção é mais improvável que ela tire? É azul com 9, verde com 5 ou amarelo com 7? Verde com 5, não é? Então, vamos conferir. Tchan, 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 tchan. Muito bem. Vamos para a próxima pergunta agora. Olha só. Uma situação improvável é aquela que tem chance de ocorrer no dia a dia. Vamos ver as opções. Tem mais chance de ocorrer no dia a dia, tem menos chance de ocorrer no dia a dia ou não tem chance de ocorrer no dia a dia. Uma situação improvável é o que tem menos chance, não é? Olha só. Se fosse impossível, é que não tinha condição nenhuma de acontecer, certo? Então, vamos aqui, olha só. Viu? Então, mais chance é aquilo que é provável. Menos chance é aquilo que é improvável. E não tem chance é aquilo que é impossível. Por exemplo, a tia Cris pode ganhar na Mega Sena? É impossível a tia Cris ganhar na Mega Sena, sabe por quê? Porque a tia Cris não joga na Mega Sena, não faz nenhum jogo, então é impossível. Se eu jogasse na Mega Sena, seria impossível? Não, seria provável, né? Ou improvável, porque se eu fizer só um jogo, é improvável que eu ganhe, tendo que milhares de pessoas que fazem vários jogos na mesma loteria, né? No mesmo evento que é a Mega Sena, tá bom? Então, vamos continuando. Classificar eventos de novo, olha só. Ficar com fome em algum momento da sua vida acontecerá com certeza? Talvez aconteça ou é impossível acontecer? O que vocês acham? Será que a gente pode ficar com fome? Acontecerá com certeza, não é? Quando a gente é bebê, a gente fica com fome? E todo dia a gente sente fome, não é? Cair fios do seu cabelo alguma vez na vida? Vocês acham que vai acontecer com certeza? Talvez aconteça ou é impossível acontecer?
Eu acho que vai acontecer com certeza. Será? Ficar sem beber água por um ano. Será que essa pessoa sobrevive? Acontecerá com certeza. Talvez aconteça ou é impossível acontecer. É impossível acontecer, não é? Então vamos verificar. E acertamos. E agora, olha só, Dona Joana está jogando bingo com as amigas e o seu Calixto. As bolinhas que ainda estão na urna são as seguintes, olha só: 21, 3, 14, 35, 7 e 27. É mais provável, pode acontecer com mais frequência. Um número ímpar ou um número par? Prestem atenção nesses números, ó: 21, 3, 14, 35, 7 e 27. Aqui a gente tem quantos números ímpares? Olha, 21 é ímpar, 3 é ímpar, 35 é ímpar, 7 é ímpar e 27 é ímpar. E quantos par? O 14 só que é par. Então, o que que é mais provável que aconteça? Que seja escolhido, saia na urna um número ímpar, certo? Ó, acertamos. E vamos para a última pergunta. Olhem só. Arthur ganhou uma caixa de bombons. Ele falou para sua mãe fechar os olhos e pegar um bombom ao acaso, tá? Sem ela observar. Desse tipo de bombom, que é o bombom, olha só, ao leite, tem 12. Olha só, chocolate ao leite, que é o marronzinho, tem 12. Chocolate branco tem 8. E chocolate e bombom de morango, olha só, rosinha, tem 10. Qual a opção é mais improvável que a mãe do Arthur pegue da caixa? É aquele que tem menos possibilidade. Qual é dos bombons que tem menos possibilidade que a mamãe do Arthur pegue? É o chocolate branco, não é? Que só tem 8. Vamos verificar? E muito bem, olha só. Continue aprendendo e continue crescendo. Nós acertamos todas, pessoal. Vocês gostaram de estudar, de classificar eventos? Vocês entenderam que são eventos? Existem eventos que são possíveis a gente perceber se ele é provável de acontecer ou não é provável de acontecer. Me respondam agora. É provável que vocês aprendam com as aulas na TV? Com certeza, não é? Vocês estão aprendendo e muito ao longo do ano de 2021, não é? Então, eu espero, nós esperamos que vocês continuem aprendendo muito, continuem crescendo, tá bom? E na próxima aula vocês estejam prontos para assistir novamente, na próxima semana. Um beijo no coração de vocês e tchau, pessoal!